Beleza, galera? Como é que vocês estão? Tudo beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal aqui. Hoje eu vou estar fazendo um vídeo aí sobre um liquidificador novo que eu comprei da marca Britânia. E também estou apresentando outro aparelho também, comprado no Paraguai, os dois. Esse ventilador aqui, ó. Só que o foco principal é o liquidificador da marca Britânia, marca muito famosa, né? Essa marca aí. Lembrando que ele é um liquidificador comum, né? Não é os mais top, né? Mais caro, não é. É um liquidificador comum. Aqui tá falando que tem duas velocidades, função pulsar, autolimpeza, copo inquebrável, deve ser a jarra dele, né? Açúcar, vitaminas, cotéis, sopas, molhos, cremes e muito mais. Ele marca só duas velocidades. Então vamos abrir. Vem na caixa. Cara, aqui a tampa, né, do copo. Deixa de lado. Manual aqui, ó. Diamante 2, diamante, criador, manual de instruções. Não sei porque vem escrito diamante duas vezes ali. E mais um papel tem aqui. Aqui as marcas com a fábrica, que é os modelos de aparelho que a marca fabrica, eu acho. Alguma coisa assim. Tô fazendo esse vídeo em cima da cama aqui. Mais prático, mais espaçoso, né? Minha mesa é pequena. Por isso tem muito aparelho essa marca, hein? Ó. Tudo que é tipo de aparelho eles fabricam. É a Britânia, a grande marca. Abri esse papel inteiro. Dá uma demonstradinha. Ó, tem de tudo. Vixe, nossa. Tem muito aparelho. Todo tipo de aparelho eles fabricam. Meu Deus, ó. Papel grande mesmo. Aqui ele tá de cabeça para baixo. Agora tá certo. É um lado, fica de cabeça para baixo. Esse lado já fica de cabeça para baixo. Esse já fica certo. Depende do jeito que tiver dobrado, né? Vou deixar de lado isso aqui. Senão o vídeo vai ficar gigante. Mais o papel aqui. Meu Deus do céu. Tem um papel. Isso aqui é o quê? Ah, isso é o lugar que é fabricado. Se eu não me engano é a marca brasileira, não sei. Não tô lembrado. Mas eu comprei esse aparelho no Paraguai. É bem barato esse aparelho, 10 dólares e pouco. Dá nem 60 reais. Ainda que o dólar tá alto, né? O câmbio. Aqui tá a jarra dele. Aqui tá o motor. Tipo papelão, vem. Aqui tá o motor dele. Tirei o motor. Aqui tá o motor.
caixa moderna já. Vou tirar já desse plástico aqui para mostrar. A lâmina dele ali, ó. Acho que é inox, não enferruja, né? Lá embaixo. Tá a pinturinha ali da garantia. Deixar do lado ali. Só que o foco tá sacaneando comigo. Ó. E foco. Acabar de tirar o motor aqui do plástico. Pronto. Deixar de lado. Já põe o fio de rede ali. Acho que eu nem vou pegar lá esse fio tudo. Deixar pra frente aqui. Vou ligar no filtro de rede aqui. Vou ligar o filtro de rede. O botão. Vocês pegam sem a jarra. Vou tentar. Tá desligado o filtro de rede. Não pega mesmo. Vamos ver. Ah, tá desligado lá em cima. Eu tenho outro filtro de rede ali. Tá ligado no outro. Esse filtro de rede no outro filtro de rede. Pode ver aqui, ó, o jeito tá. Ó, tá desligado. Eu vou ligar. Liguei esse. Agora eu ligo outro filtro de rede. Pronto. Não sei se pega, acho que pega o motor. Pegou. Pegou. Sinal que tá bom, né, o motor. Eu nunca abri a caixa, tô abrindo agora. Vamos encaixar a jarra aqui, né? Agora vamos ligar para ver ali. Barulhão. Tá bem encaixada, está. Tem muita potência. Agora eu vou mostrar o ventilador. A tomada dele, ó. É padrão do Brasil. Esse ventilador também é do Paraguai. Esse ventilador custa $14, parece, se eu não me engano. É um aparelho barato, né? Vai dar, se nem R$80 não dá. Se no Brasil é mais 200, acho que um ventilador desse. Desse não, essa marca aqui é chinesa, né? Vamos ver se fala no papel. Sim, olha lá, ó, China. Desse está a modelo 110, energia 110. Qualidade ali. É branquinho ele, a pá é de plástico. Essa parte é plástico. E essa grade é ferro. Ele é 3 velocidades. E tem esse temporizador ali também. É um ventilador moderno. Pode ver, o foco não deixa eu mostrar. Aí, mostrou. Olha lá, ele é 10 minutos, 20 minutos, 30, 40, 50, 60. Você programa ele até por 1 hora, para ele desligar sozinho. Por acaso você dormir, você programa ele. Eu não tinha visto ainda esse ventilador. Esse é assim, ó, o pé dele. Todo aqui é plástico. Essa parte do pé é ferro, que é plástico. E o pezinho ali, a borrachinha, é de borracha.
É bem facinho montar ele. Aqui é a regulagem da cabeça. E aqui para rodar ele, para ficar girando, né? E aqui, os parafusos fixos. Ele aqui para ele não rodar toda a parte aqui no outro. Esse aqui segura outra parte no outro pé. Essa parte de cima no outro pé. Ele é uma hélice nova, né? Tipo de hélice nova. Assim, um modelo novo. E vou dar uma ligada nele. Ó. Fraco, ele já é bem forte. Ó. Tem um vento bem fresquinho, porque é de plástico. A hélice melhor, né? O vento é mais fresco. Se for ferro, parece que esquenta, o vento é mais quente um pouco. Vou ligar na outra velocidade, tá na 1 aqui, ó. Eu vou ligar na 2, um pouquinho mais forte, não dá diferença não. A 3, parece que não dá diferença. Porque quando você liga na 1 ele já dá velocidade forte. E pronto. Fiz uma demonstraçãozinha aqui do ventilador e do meu liquidificador novo. Os dois aparelhos comprados no Paraguai e são novos, né? Aparelhos novos. Beleza, galera? Esse foi o vídeo de hoje aí, que eu apresentei aí, dois aparelhos comprados aí no Paraguai. Aparelho mesmo com o dólar caro, o câmbio, né? Tá 5,60 e pouco, 170 e pouco, coisa assim. 5,70 e alguma coisa assim. Quando eu comprei, parece que estava o câmbio, se eu não me engano. Mesmo assim, custa bem mais em conta do que no Brasil, né? Esse aparelho aqui, o liquidificador, é uma marca, uma grande marca, né? Britânia. E esse aqui não é uma marca tão conhecida, mas é um aparelho bom. Esse foi o vídeo de hoje. Vou estar pedindo aí para quem não é inscrito, inscrever no meu canal, deixar o like e ativar o sino de notificações. Todas as três coisas são importantes, né? Se inscrever, você vai estar me ajudando aí no canal aí, né? A crescer e vai estar por dentro do que eu faço, mas para isso tem que dar like também e ativar o sino de notificações. Então, se inscreva no meu canal, ativa o sino de notificações e deixe sempre o like. Beleza? Vou encerrando o vídeo por aqui. Muito obrigado por ter assistido. Valeu, tchau, tchau. Like a hell. Like a Hellcat.